É IFMS. Eu mando para o senhor no WhatsApp aqui, o senhor vê como não tá indo. Tá aqui, ó, tá aparecendo no meu. Ah, agora veio, graças a Deus. Ai, que bom, acho que ele deu um delay, algum atraso. Sim. Então tá, eu vou. Mas tá com delay mesmo. Então eu vou colocar a nossa apresentadora. Então tá. E aí ela vai falar para vocês, tá bom, gente? Me perdoe pelo atraso, eu não sei porque não tava conseguindo transmitir pro YouTube todo esse tempo. Mas agora a gente vai começar o nosso workshop e a Gabriela Puga vai assumir a palavra. Oi, então, boa noite a todos. Desculpa a demora, primeiramente, do evento, que era para começar às 7h30. Sejam bem-vindos ao nosso segundo dia do workshop Sexo com Certeza. Eu me chamo Gabriela Puga, sou acadêmica da sétima fase do curso de Medicina da UNOESC. Então, nesse segundo dia de evento, o tema abordado será métodos contraceptivos e planejamento familiar. Pensamos em abordar esse assunto, pois mais de 55% das gestações não são desejadas no Brasil, o que é uma taxa bastante alta comparada com a média mundial, que é de 40%. Além disso, mais de 500 mil abortos clandestinos são realizados todos os anos no Brasil, como resultado de gestações indesejadas, de acordo com o Plano Nacional do Aborto. Por isso, em nome do SCORA e do FMSA da UNOESC, convido o médico especialista em ginecologia e obstetrícia e ultrassonografia, o Dr. Antônio Oreste Sanches, para abordar um pouco mais sobre esse assunto. Seja bem-vindo, doutor. A tela é Tudo toda sua. bem? Boa noite. Boa noite. É um prazer estar aqui falando com vocês, conversando um pouco. Eu vou começar a falar um pouco sobre métodos contraceptivos. Vamos ver se eu consigo passar meus slides. Então, sempre que eu abordo o tema métodos contraceptivos, eu vou explicar um pouco. Falar um pouco sobre contracepção, né, ou sobre concepção. O que seria a concepção? Concepção, do ponto de vista mais biológico falando, seria basicamente a união de um espermatozoide, do núcleo do espermatozoide, com um óvulo, o que a gente denomina na biologia de fecundação. Para que ocorra essa fecundação, para que ocorra esse encontro, existem vários processos, um caminho a ser percorrido por esse espermatozoide. Esse caminho ele vai iniciar com a saída da bolsa escrotal, ele vai ter que adentrar tudo a região vaginal, vai ter que passar pelo colo uterino, vai ter que passar pelo corpo uterino, vai ter que subir pelas trompas ou tubas urinárias, tubas uterinas, e lá que ele vai ter um encontro com esse óvulo que vai estar lá durante o período fértil, ele vai estar lá esperando esse espermatozoide para ser fecundado. Então, quando a gente usa um método contraceptivo, esse método tem a função de evitar que ocorra essa concepção em uma dessas fases. Então, dentro, desde o início, todo esse caminho que o espermatozoide sobe, até dentro do útero, dentro das trompas, enfim. Existem vários métodos que vão agir toda nessa fisiologia desse processo de concepção. Então, assim, existem várias divisões desses métodos contraceptivos, reversíveis e irreversíveis, naturais, químicos, físicos, enfim. Eu vou tentar abordar de uma maneira mais clara. Eu dei prioridade a passar mais o meu conhecimento e minha experiência, claro, baseado todo na literatura. Então, vocês não vão ver aqui um slide cheio de texto. Eu prefiro muito mais conversar e passar para vocês o conhecimento depois ali para a gente responder perguntas. Então, métodos contraceptivos naturais, reversíveis, que ele considera, seria a famosa tabelinha. Então, era um método muito utilizado antigamente, aliás, até mais utilizado antigamente. A eficácia não é uma boa eficácia. Hoje em dia, não é uma boa eficácia. Se vocês forem conversar com seus pais, seus avós, eles vão dizer que antigamente usavam o método da tabelinha e funcionava. Acontece que com
a alimentação foi mudando, a dieta, a vida foi mudando de uma maneira que hoje em dia você ter um ciclo menstrual regular é muito mais difícil, é muito mais complicado. E se você vai utilizar o método da tabelinha, por exemplo, o seu ciclo menstrual deve ser um ciclo menstrual regular. Você tem que ter uma noção de quando é que você vai estar ovulando. De uma maneira básica, eu sempre digo, o primeiro dia da menstruação seria o início do seu ciclo menstrual. E aí você conta quantos dias vai durar até o primeiro dia da sua próxima menstruação. E aí você vai saber, então, o tempo total do seu ciclo menstrual, do primeiro dia de um até o primeiro dia do outro. E geralmente a gente considera como tempo médio de um ciclo menstrual 28 dias. Então, no ciclo de 28 dias, a gente pega o número total de dias e sempre diminui de 14. E no ciclo de 28 dias, então, no 14º dia vai ocorrer a ovulação, que é o período que a paciente está fértil. Então, esse método natural da tabelinha, o chamado método, ele consiste em evitar ter relações sexuais quando a paciente estiver no seu período fértil. Geralmente, a gente estabelece 3 dias antes e 3 dias depois do dia da ovulação. E por que a gente estabelece esse prazo, 3 dias antes e 3 dias depois? Porque, do ponto de vista fisiológico, você vai imaginar assim, ah, mas só vai engravidar se tiver ovulado, se tiver o óvulo, né? Por que que 3 dias antes eu posso ter o risco de engravidar? Acontece que o espermatozoide, ele pode ficar vivo até 3 dias dentro do canal vaginal. Então, tem esse processo, não é exatamente no dia que você tem relação, que será o dia que vai ocorrer a fecundação. Às vezes, esse caminho do espermatozoide cruzar canal vaginal, colo uterino, corpo uterino, trompas ou tubos uterinos, até chegar a todo esse processo, pode durar até 10 dias, 10 a 15 dias para ele subir, fecundar e descer, e aí sim ele se fixar no útero. Por isso que muitas pacientes confundem, às vezes perguntam para mim, quando foi que ocorreu a gravidez, que dia que elas engravidaram, é bem difícil a gente delimitar que dia ocorreu exatamente, porque tem vários processos. Então, o método tabelinha tem uma baixa eficácia devido a isso. Qualquer coisa pode alterar a sua regularidade menstrual, estresse, ansiedade, preocupação, dieta, e aí você acaba falhando um pouco o seu período fértil, não sabe exatamente quando está ocorrendo. Outro método também que era muito utilizado antigamente, algumas pacientes ainda usam, através de ver a consistência do muco cervical. O muco cervical, ele é uma secreção que é produzida pela região cervical, pelo colo uterino, serve de proteção e lubrificação, e quando a paciente está próxima do período ovulatório, esse muco tende a ficar mais espessado e mais grudento. Existe um médico que delimitou isso, que classificou esse método como método de Billings. Então, a paciente, ela vai encostar nesse muco cervical e vai ver que ele fica mais grudento. Quando ele fica grudento, mais colando, significa que a paciente está no período fértil, está próximo da ovulação. O mesmo ocorre com a temperatura corporal, e se ela tem uma temperatura, e percebe que pós-ovulação há um aumento dessa temperatura corporal. Todos esses métodos, eles possuem muitas variações. Ah, como eu disse, dieta, estresse, ansiedade, exercício físico. Então, é bem difícil a gente basear só pelos métodos naturais, mas é importante saber que eles existem e é importante a paciente conhecer um pouco dessa fisiologia, de quando ela está ovulando, de quando ela está fértil, para ter esse conhecimento. E os métodos de barreira? O método de barreira também é um método reversível, como o nome já diz, são métodos que vão proporcionar obstáculos para a chegada desse espermatozoide até chegar na tromba uterina, até chegar perto desse óvulo. Então, a gente vai colocando algumas barreiras para que ele não alcance esse óvulo, essa é a intenção. O método de barreira mais conhecido e mais popular é a camisinha. Então, a camisinha ou preservativa, a camisinha tanto a masculina quanto a feminina, nada mais é do que uma barreira para evitar que esse espermatozoide ele consiga adentrar o útero e chegar até a trompa ou a tuba uterina. Então, é o método mais conhecido. Existem métodos também que hoje são pouco utilizados, como o diafragma, que nada mais é do que uma proteção, fosse falando de forma vulgar, um chapéuzinho que a gente coloca para fechar essa entrada do colo uterino, não deixa com que esse espermatozoide adentre. A questão é que você tem que saber utilizar o método do diafragma. Se colocar errado, se pegar mal colocado, tem risco de gravidez. Hoje em dia, a gente associa a utilização do diafragma com espermicidas, que também melhoram um pouco a eficácia, mas também é um método que você tem que entender e saber bem como é que você vai utilizar, e é um grande risco de falha. Além desse, existe o capuz vaginal, existe as esponjas vaginais, todos são métodos que provocam uma barreira para evitar que esses milhões de espermatozoides conseguem atravessar.
A gente tem que lembrar que para que ocorra uma gravidez ou ocorra uma fecundação, basta um. Então, são mais de 4 milhões por ml e basta que um alcance esse objetivo. Então, a intenção é ter uma barreira mais eficaz possível para impedir esse encontro do óvulo com o espermatozoide. E aí a gente fala dos métodos mais conhecidos, mais utilizados, que seriam os contraceptivos, os métodos contraceptivos hormonais. Então, principalmente divididos nas pílulas, que são os métodos mais utilizados pelas pacientes de qualquer idade. Então, as pílulas hormonais, elas são produzidas de duas maneiras. Possuem as pílulas que a gente chama combinadas, que possuem estrogênio e progesterona na sua composição. E nós temos as pílulas que só têm progestagênios, progestágenas. A gente tenta entender que quando a gente mistura, quando a gente faz uma pílula com métodos estrogênio e progesterona, porque no ciclo menstrual são esses dois hormônios que a gente produz, que a paciente produz, então a gente tenta ser o mais fisiológico possível, tendo que se aproximar com isso. E de progestágeno, se não possui estrogênio, tem a sua indicação específica, pacientes que têm contraindicação ao uso de estrogênio, pacientes que não tem alguns efeitos colaterais, que eu vou sentar mais lá na frente, então a gente acaba evitando o uso de estrogênio. Pacientes que estão amamentando também não devem usar anticoncepcionais que possuem estrogênio nessa composição, porque o estrogênio ele passa pelo leite materno e ele pode chegar até o bebê. Então, não queremos esse contato desse hormônio com o bebê. Hoje em dia, existem até várias maneiras de se utilizar a própria pílula, então a gente pode usar fazendo pausas, tem comprimidos que fazem pausas de 7 dias, tem comprimidos que fazem pausas de 4 dias, e tem comprimidos que você pode usar sem fazer pausa, você usa de uso contínuo, interrompendo assim a sua menstruação. Isso aumenta ainda mais a eficácia quando a gente fala do ponto de vista de contracepção. Então, se a paciente para de menstruar, fazendo uso contínuo, sem fazer pausa nas cartelas, a eficácia contraceptiva acaba sendo muito maior, ao ponto que se ela esquecer um comprimido, um ou dois, dificilmente ela vai engravidar. O contrário, quando você faz a pausa, dependendo do momento que a paciente possa escolher, esquecer de tomar esse comprimido, pode diminuir um pouco mais a eficácia do contraceptivo. Ainda no grupo dos contraceptivos hormonais, tem que falar também dos injetáveis, as injeções, nós temos injetáveis divididos nos injetáveis que são mensais, que você faz a cada 30 dias, e os injetáveis que são trimestrais, a cada 90 dias. A diferença principal deles, além do tempo de utilização, da forma como é utilizado, é que geralmente os mensais eles possuem estrogênio e progesterona na sua composição, são combinados, portanto. E os injetáveis trimestrais possuem apenas progesterona. Também a mesma questão de suas indicações, pacientes que estão amamentando não vão usar estrogênio, então os injetáveis só tenha progesterona. Então, importante, então, pílulas injetáveis. Ainda no grupo dos hormonais, tem um método contraceptivo que não são todas as pacientes que conhecem, que é o chamado anel vaginal. O anel vaginal, ele é um anel de silicone que a paciente introduz dentro do canal vaginal, ele fica bem coladinho ao colo, ele possui uma ação hormonal local e ele vai também impedir que ocorra uma gestação. Então, você coloca o anel vaginal, espera 3 semanas, depois de 3 semanas, você retira esse anel vaginal e aí você vai ter a menstruação. Ainda no grupo dos anticoncepcionais hormonais, esse anticoncepcional foi, infelizmente, as pacientes não se adequaram bem, não se adaptaram bem, mas é o adesivo, ou o anticoncepcional. O adesivo transdérmico, ele é um anticoncepcional quando a paciente, ela, na caixinha vem 3 adesivos, na primeira semana ela pega um desses adesivos, cola em uma parte do corpo, de preferência uma parte que não tenha pelos, que não tenha muito suor, ela cola esse adesivo. Na segunda semana, ela tira esse adesivo que ela colou, coloca um segundo adesivo em outra parte do corpo diferente, espera mais uma semana. Na terceira semana, tira esse segundo adesivo e põe o terceiro. E na quarta semana, ela não vai colocar nenhum adesivo. Com isso, vai descer a menstruação. Como é por via transdérmica, esse hormônio ele vai atravessar a epiderme, vai atravessar a derme, e aí ele vai chegar direto na corrente sanguínea. Ele é um hormônio que vai ter uma liberação um pouco mais lenta e gradual, e, portanto, vai ter menos efeitos colaterais. É um excelente método. Infelizmente, nem todos os pacientes se adaptam bem, mas pela questão mesmo de aparência, no início ele era um pouco complicado, porque às vezes a paciente colava em algumas partes e descolava, ou suava muito, ou tinha muito pelo, ou usava roupas apertadas, na hora de retirar, acaba descolando adesivo, e isso diminuía a eficácia dele.
mas é um excelente método, apesar de não ser muito utilizado. E aí, sempre que eu falo no transdérmico ou no adesivo, eu gosto sempre de linkar e falar um pouco sobre um implante. Um implante ou chip hormonal, como algumas literaturas gostam de chamar. Eu sempre linko os dois, porque o chip hormonal, ele faz parte do hormônio que chama de hormônio de longa duração, ou métodos contraceptivos de longa duração. Ele é semelhante ao adesivo, na questão que o adesivo você cola na epiderme, o hormônio vai passar pela epiderme e chegar na corrente sanguínea. A questão quando a gente usa um implante hormonal, ele também vai ter esse hormônio, só que ele não vai ter que ultrapassar a epiderme. A gente coloca ele abaixo da epiderme, então ele já fica direto da derme, mais ou menos no PCS, não fica no músculo, ele fica acima do músculo e abaixo da epiderme. E aí, a partir daí, ele faz a mesma liberação, bem semelhante ao adesivo, libera através do PCS para cair direto na corrente sanguínea esse hormônio. Mesma coisa, uma liberação lenta, gradual e, neste caso, vai ser prolongado. Então, o método de longa duração, hoje em dia, são os métodos mais recomendados para pacientes jovens. Esses métodos em que não há a dificuldade de lembrar, não tem um esquecimento, não tem, isso aumenta muito a eficácia. A paciente coloca o implante hormonal, ele dura 3 anos, durante esses 3 anos ela não vai menstruar, então ele corta também o fluxo menstrual, e aí, contra isso, também ela não vai engravidar. Tem efeito contraceptivo e efeito de parar o ciclo menstrual. É um método de longa duração, hoje em dia, o mais recomendado para os pacientes jovens. Sempre que eu falo isso, fica uma questão, a questão de menstruar. Quando eu falo que vai parar a menstruação, as pacientes às vezes se preocupam e questionam se isso faz mal. Antes mesmo que façam a pergunta, ou já devem ter feito mentalmente, eu já falo que não faz mal. Menstruar ou parar a menstruação não vai fazer mal. A gente sabe que é fisiológico. Você menstruar todo mês, é o esperado, todo mês desse é sua menstruação. Mas quando você começa a utilizar um método contraceptivo, sangrar todo mês já passa a ser uma opção, já passa a mais ser uma coisa fisiológica. Então, hoje em dia, eu digo, quem usa métodos contraceptivos, menstrua se quiser. Você pode parar a sua menstruação. E essa é a função de usar, por exemplo, um implante contraceptivo. A questão é, pacientes jovens, não existe nenhum método que é perfeito, não existe nada perfeito. Então, para paciente jovem, às vezes o uso do implante pode causar pequenos sangramentos de escape, pode causar até menstruação. Então, quando a paciente jovem tem muito estrogênio, e o implante, ele, na maioria dos implantes, eles possuem apenas progesterona, então pode dar um pouco dessas alterações do ciclo menstrual. Ainda dos métodos hormonais de longa duração, a gente tem que acrescentar aqui também o DIU. O DIU, que é uma sigla, dispositivo intrauterino, nós temos dois tipos de DIU, e é bom diferenciar isso, porque nós temos o DIU de cobre, ou prata, o DIU tem cobre com prata, ele vai ter uma ação física, além de tudo, ele não possui hormônio na sua composição, a paciente vai introduzir esse DIU, ele dura 10 anos, se for o de cobre, 5 anos se for o de prata, e durante esse período a paciente está protegida contra a gestação. Ele torna o ambiente intrauterino hostil e impede que ocorra uma fixação, mesmo que ocorra uma possível fecundação de algum dos óvulos. Desse óvulo, então, ele vai impedir que ocorra essa fecundação. A questão é que o DIU de cobre, a paciente vai continuar sangrando, continuar menstruando todo mês. Ao contrário, até aumenta mais o fluxo sanguíneo e aumenta mais as cólicas. Então, pacientes que têm cólicas durante a menstruação, eu geralmente não recomendo que se utilize o DIU de cobre, porque se ela já existe cólica numa menstruação fisiológica ou normal, a partir do momento que você coloca um corpo estranho dentro do útero, vai aumentar mais essas cólicas e vai aumentar mais o fluxo sanguíneo. Então, toma muito cuidado, tem suas indicações, mas tem contraindicações também. Por exemplo, pacientes com endometriose, jamais colocar um DIU de cobre. Se for colocar o DIU, a gente coloca um DIU de hormônio. A diferença entre DIU hormonal é que o DIU hormonal, ele tem um hormônio de ação local. E quando você coloca ele dentro do útero, além da ação física que ele teria essa ação hormonal, geralmente a progesterona, e aí impede também que ocorra a gestação e também vai parar a sua menstruação. Então, é um método de longa duração, ele dura 5 anos. Durante esses 5 anos, a paciente não vai engravidar e não vai menstruar. Também é um bom método. Pacientes jovens, geralmente com uso de métodos de longa duração, podem ter, eventualmente, um estreitamento de escape ou dificuldade de adaptação. Mas o efeito contraceptivo vai funcionar desde que esse DIU esteja normoposicionado. Existe todo um protocolo para sua colocação e um cuidado.
É sempre importante lembrar que o DIU não é a primeira opção, não deve ser a primeira opção de método contraceptivo para pacientes jovens que nunca engravidaram, pacientes mulligestas, que nunca gestaram. Por quê? O DIU, quando você coloca o DIU, esse corpo estranho do útero, fica um fiozinho que fica saindo, geralmente 2 centímetros fora do colo uterino. E esse fiozinho é justamente para a gente poder retirar esse DIU depois do período de validade dele, conseguir retirar esse DIU. Acontece que é normal pacientes jovens terem infecções vaginais, isso é comum, é corriqueiro acontecer. Acontece que paciente jovem, que não tem parceiro fixo, acaba tendo uma incidência maior dessas infecções vaginais. E essas infecções vaginais comuns que acontecem, elas podem, no caso de paciente que usa DIU, elas podem acender por esse DIU do cílio, vai subir pelo fiozinho do DIU e pode causar uma infecção dentro do útero. E a gente chama isso de endometrite. Ou pode subir mais e causar uma infecção dentro da trompa ou tuba uterina. Isso a gente chama de salpingite. Uma paciente que tem uma salpingite, devido ao processo de cicatrização, após o processo inflamatório, pode causar uma obstrução dessa trompa. E essa paciente não vai mais conseguir engravidar. Então, pacientes mulligestas, ou seja, que nunca gestaram, nunca engravidaram, o DIU não deve ser a primeira opção de método contraceptivo. Eu sempre digo, não deve ser a primeira opção. Mas ele existe. Tem médico que até se recusa a colocar em pacientes jovens, eu sempre digo, eu coloco o método que a paciente quiser, desde que não tenha nenhuma contraindicação absoluta. Então, depende muito, mas é um método, é um excelente método se a paciente se adaptar bem. É um método de longa duração também utilizado em pacientes jovens. E os métodos chamados irreversíveis. Métodos irreversíveis, como o nome já diz, não quer dizer, ao contrário do que possa parecer, ele não pode ser revertido. Não quer dizer que a paciente não possa nunca mais engravidar uma vez realizado um método irreversível. Ela apenas não vai conseguir mais ocorrer nela o processo de fecundação da maneira fisiológica. Então, um dos métodos irreversíveis mais curtidos é a laqueadura, que seria nada mais, antigamente, a gente falava de ligar as trompas, porque a gente fazia apenas um nozinho, impedindo que ocorra o encontro. Lembra que eu falei que o espermatozoide ele tem que subir e ele vai ao encontro do óvulo que se localiza na trompa ou na tuba uterina. Então, quando eu faço esse ligamento dessas trompas, eu estou impedindo que ocorra essa ponte que faz com que ocorra esse encontro do espermatozoide com o óvulo. Impedindo assim esse encontro, não vai ter uma fecundação, então não vai ter uma gestação. É um método irreversível, entre aspas, porque existe também um tipo de cirurgia chamada recanalização tubária. Acontece que a recanalização tubária, como o nome diz, é recanalizar, ou seja, é como se fosse construir novamente esse trompa ou essa tuba uterina, é um método difícil de realização. Eu tive a oportunidade de fazer essa cirurgia já algumas vezes durante o meu período ainda de formação acadêmica. É bem complicado, o SUS até cobre esse tipo de cirurgia, mas para você ter uma ideia, é uma cirurgia que tem 80% de chance, ou mais de 80% de chance, de dar errado. Porque é muito difícil, é muito fininho essa trompa uterina, a gente usa um fio bem fino, a gente tenta religar de novo isso, às vezes tem formação de coágulos, tem obstrução, e a evolução dificilmente é satisfatória. Então, recanalização tubária é uma cirurgia que hoje em dia poucas pessoas fazem. Subindo até a paciente a um procedimento cirúrgico, onde tem mais de 50% de chance de falhar ou de não ter sucesso, eu acho que não tem muita vantagem nisso. Até porque mesmo uma paciente com fez laqueadura, ela pode engravidar assim novamente fazendo uma fertilização in vitro. Então, existem outras saídas onde o sucesso é muito maior, se precisar passar por um procedimento cirúrgico que não vai ter muito sucesso. Ainda com o método irreversível, você também a vasectomia, seria semelhante ao processo de laqueadura tubária, só que na vasectomia a gente vai cortar os ductos deferentes da bolsa escrotal do testículo masculino, impedindo assim que o espermatozoide saia do testículo durante a ejaculação. Então é outro método também considerado irreversível. E vamos falar um pouquinho sobre os efeitos colaterais. Então, assim, essa é a pergunta que mais me fazem no consultório, a pesquisa mais falando no Google, estão querendo saber sobre isso, sobre efeitos colaterais do uso de hormônios ou de métodos contraceptivos hormonais. Então, a pílula hormonal, sim, causa efeitos colaterais, como qualquer medicação. Eu sempre digo, qualquer remédio tem efeitos colaterais.
O importante é você entender que quanto maior a dose, maior o risco de efeitos colaterais. Então, isso vale para qualquer remédio. Eu sempre explico, se você tomar uma dipirona, você pode ter efeitos colaterais. Se você tomar 10 dipironas de uma vez, você vai ter efeitos colaterais maiores. Isso vale também para os hormônios. Então, contraceptivos hormonais de doses maiores vão ter um pouco mais de efeitos colaterais. Esses efeitos colaterais são variados. Então, o paciente pode ter dor de cabeça, crises de enxaqueca, pode acontecer. A paciente pode ter sangramentos irregulares ou sangramentos de escape, até que ocorra uma adaptação. É sempre importante lembrar que existe um período de adaptação ao uso de um método contraceptivo hormonal. Em média, esse período de adaptação seria de 3 meses, ou 3 ciclos, ou 3 caixas. Então, a gente espera que durante esses 3 primeiros meses, o organismo comece a se adaptar com esse hormônio externo que ela começou, que ela passou a ingerir. E os efeitos colaterais ocorrem nesse período de 3 meses, porque imagina que a paciente vai estar tomando esse hormônio externo, pela pílula, pela injeção, ou implante, seja o que for, e ela vai continuar produzindo seus hormônios internos. Então, vai ter uma soma dos dois hormônios, então vai ter soma interno e externo. Isso aumenta a dose de hormônio no sangue, aumenta, então, a chance de efeitos colaterais. Depois de 3 meses, o organismo começa a entender que esse hormônio externo está entrando no organismo e ele começa a diminuir a sua produção interna. E aí, começa a regular e os efeitos colaterais tendem a desaparecer. Efeitos colaterais também constantes seria as retenções hídricas, os inchaços. Por isso que o paciente confunde muito e diz, anticoncepcional engorda. Do ponto de vista fisiológico, dos estudos, nenhum estudo conseguiu indicar que anticoncepcional causa ganho de massa gorda, ganho de gordura. Anticoncepcional não causa ganho de gordura. Nenhum artigo conseguiu comprovar isso. O que acontece é que o anticoncepcional, dependendo da dose, pode causar um pouco de retenção hídrica. Então, o paciente acaba ficando um pouco mais inchada. Isso, na balança, quando ela vai se pesar, ela vai estar mais pesada. Então, por exemplo, ela acha que é aumento de peso, mas não foi aumento de massa de gordura, foi apenas líquido. Exercício físico, uma boa dieta, consegue controlar, e lembrando que esse efeito colateral é mais comum nos primeiros 3 meses de contato. Se persistirem os efeitos colaterais após 3 meses, aí sim a gente pode imaginar que tem uma dose que não será problema do organismo e pode mudar. O mesmo acontece, então, com relação a... Tem pacientes que dizem assim, mas eu engordei, mesmo assim, não fiquei inchado, eu engordei. Alguns métodos contraceptivos têm como efeito colateral também, a maioria tem, diminuição do libido, proporcionado pela diminuição da testosterona. A mulher também produz esse hormônio, a testosterona, numa quantidade um pouco bem mais baixa do que a quantidade de hormônio masculino, mas a paciente possui também essa testosterona e alguns anticoncepcionais vão causar a diminuição desse hormônio e podem causar a diminuição do libido. E aí sim, a questão de peso, isso influencia também. Nós temos que lembrar que a testosterona é o hormônio responsável pelo ganho de massa muscular. Então, se você diminuir muito a sua testosterona, a paciente não vai mais conseguir produzir uma boa massa muscular, vai perder massa muscular. E o músculo é um importante aliado para a manutenção do peso corporal. O músculo, ele consome energia. Quanto mais músculo você tem, mais energia você vai precisar ou vai gastar, mais difícil ganhar peso. O oposto também acontece. Se você perde massa muscular, você vai ganhar mais peso. Às vezes tem pacientes, existem alguns grupos de anticoncepcionais que são formulados justamente para diminuir a testosterona. A gente usa esse grupo de anticoncepcionais pacientes que têm a chamada síndrome de ovários micropolicísticos, que tem um aumento de testosterona corporal. Então a gente usa esse anticoncepcional para diminuir a testosterona. A intenção é justamente essa. Mas tem pacientes que não têm uma testosterona tão aumentada, está normal. E aí elas acabam tomando uma prescrição errada, ou até por conta própria, esse anticoncepcional, e abaixam muito a sua testosterona. Com isso, elas vão perdendo massa muscular e acabam acumulando um pouco mais de gordura. Eu vejo muito, é muito comum ver pacientes que às vezes vão para academia, ficam meses e meses e não estão ganhando massa muscular, e quando elas procuram a gente, eu pergunto, a primeira pergunta é qual anticoncepcional ela está usando. E geralmente elas estão usando um anticoncepcional deste grupo, que são os anticoncepcionais que possuem a ciproterona na sua composição, que diminui muito a taxa de testosterona. E com isso ela realmente vai ter dificuldade para ganhar massa muscular. Então, esse ganho de peso, que também está no que as pacientes sempre comentam, pode ter relação sim com a diminuição da testosterona. Então, é o que eu digo, um anticoncepcional em si não causa o ganho de peso, mas ele pode causar a diminuição de massa lá que pode levar ao aumento de peso. Então, não tem uma causa direta, mas existe uma causa indireta, isso tem que ser pensado. É importante conhecer todos os efeitos colaterais, porque na hora que a gente vai prescrever um anticoncepcional,
Eu tenho que conhecer a paciente, eu tenho que saber qual o melhor anticoncepcional que ela se adapta. Essa é uma pergunta que muitas pacientes fazem. Qual é o melhor anticoncepcional? Qual o melhor método contraceptivo? Não existe o melhor. Claro que cada um tem a sua eficácia, mas o mais importante é entender que o melhor método contraceptivo é aquele que a paciente se adaptar melhor e que ela usar da maneira correta. Não adianta eu falar que é um comprimido, que é a pílula anticoncepcional, se ela for tomar tudo errado, se ela esquecer, ou até mesmo que é melhor não tomar do que tomar errado. Não adianta eu falar que é um injetável, se ela sente dor, sente como, não adianta falar que é o DIU, se sente muita cólica. Enfim, o melhor que ela é melhor se adaptar. Mas a pergunta é, qual tem menos efeitos colaterais? Claro, depende muito de cada organismo, mas se a gente for parar a pensar em efeitos colaterais, uma pílula contraceptiva tem poucos. A quantidade, uma pouca dose de hormônio, portanto, vai ter menos efeitos colaterais. Tanto que você tem que tomar um comprimido todo dia. Depois de 24 horas, aquela dose que você tomou já saiu do seu organismo. E aí você tem que tomar a segunda dose. Então, o efeito colateral acaba sendo menor, porque a pílula possui uma quantidade menor de hormônio, então isso acaba ajudando. Claro, se a gente for pensar assim, ah, então se eu usar um DIU de cobre, eu vou ter efeitos colaterais? Hormonais não, porque o DIU de cobre não tem hormônio. Então, do ponto de vista hormonal, para quem não quer realmente usar nenhum hormônio, para não ter nenhum efeito colateral, pode usar o DIU de cobre. Essa seria a maior vantagem do DIU de cobre. Desvantagem seria as dores, as cólicas e o fluxo aumentado. Então, escolher o método contraceptivo, eu sempre digo que depende muito, vai depender muito dessa relação com o paciente. Geralmente, eu não gosto de escolher, eu gosto de fazer o exame, sentar com a paciente e nós escolhemos juntos. Eu evito fazer essa escolha sozinho. Eu sempre faço essa escolha com o paciente. E outra, uma pergunta que fazem também é a respeito da contracepção, dos métodos contraceptivos masculinos. Por que que só as mulheres? Por que que a gente usa anticoncepcional hormonal? A gente está focando apenas as mulheres? A explicação lógica, primeiro disso, é pela sociedade machista, pela ciência também machista, e os estudos sempre foram voltados para a mulher. Então, sempre como a mulher. Quando a gente pensa em concepção, em gravidez, pensa na mulher, então a gente acabou agindo de maneira a procurar impedir que ocorra uma gestação, uma concepção nas mulheres, porque a maioria dos métodos contraceptivos são utilizados nas mulheres. Mas existem estudos, alguns já em fases de testes, para contracepção masculina, estritamente masculina. A pílula contraceptiva masculina, ela possui na sua formação, no seu princípio ativo, um princípio que a intenção é diminuir a quantidade, temporariamente, a quantidade de testosterona e alterar tanto a motilidade como a qualidade do espermatozoide. Está sendo feito estudos ainda, ela não foi aprovada ainda, e, pasmem, ela não foi aprovada ainda por um detalhe bem simples, efeitos colaterais. Então, a pílula anticoncepcional masculina não está à venda ainda, porque ela causa efeitos colaterais. A feminina continua à venda por causa dos efeitos colaterais, a masculina não está ainda em mercado por causa dos efeitos colaterais. A questão é que os efeitos colaterais dos homens são difíceis também de controlar, porque se diminui muito a testosterona, lembra que ela age na testosterona, ele não vai perder apenas o libido, ele pode levar até a ter uma impotência. E aí, realmente, essa contracepção fica mais complicada. Então, pílulas anticoncepcionais estão sendo testes, estão sendo ainda fazendo estudos, mas não está liberado ainda para utilização. Existem também métodos contraceptivos injetáveis para os homens, que também estão em estudos. Geralmente, eles são injetados no canal deferente, ele serve para obstruir o canal deferente, para impedir que ocorra a saída dos espermatozoides. São métodos que duram até 10 anos. Então, os métodos estão em estudo, tem um vasogel e tem outros métodos injetáveis que podem durar até 10 anos. E ele pode também, e pode ser reversível. Então, se dura 10 anos, pode ser reversível. Mas também ainda está em estudo. Talvez uma vantagem um pouco maior esse tipo de método. A pílula, eu acho que dificilmente a gente vai conseguir ter uma pílula do efeito desejado. O maior medo da maioria dos homens é justamente a impotência. Se esse é um efeito colateral que pode ser ocasionado pela pílula, eu acho muito difícil. Um casal, lembra que eu falo método de um casal que está por esse método. Então, por isso que ele está em estudo, não é tão fácil assim. Bom, de métodos contraceptivos, eu quis ser o mais sucinto possível, eu não quis colocar textos, eu não quis colocar frases, eu prefiro conversar, porque eu acho que fica muito mais fácil para vocês entenderem, e tentar tirar as dúvidas de vocês que porventura forem surgindo. Eu posso continuar, eu vou falar também aqui.
saindo um pouco dos métodos contraceptivos, eu fiz questão de começar com os métodos contraceptivos, porque agora a gente vai entrar no segundo tema, que pediram para eu conversar também, que é o planejamento familiar. Então, eu vou falar um pouquinho sobre o planejamento familiar. Então, isso parte do princípio de conhecer os métodos contraceptivos também, que fazem parte do planejamento familiar. Temos que lembrar que planejamento familiar, algumas pessoas imaginam, já pensam logo em pedir, em fazer lacadura, não é só isso. Planejamento familiar também é um planejamento para a vida inteira, não é só para evitar ter filhos, mas o planejamento pode ser também para ter filhos. Então, muitas vezes a gente faz algumas consultas de planejamento familiar para corrigir uma dificuldade que a paciente esteja tendo para engravidar, algum certo grau de infertilidade, a gente tenta corrigir. Então, isso faz parte também do planejamento familiar. O planejamento familiar não é só impedir o crescimento, mas é também incentivar o crescimento para aquelas pacientes que querem constituir uma família. E aí, a pergunta mais importante, quando a gente fala em planejamento familiar, é justamente a questão dos filhos. Então, são perguntas que parecem simples, mas são perguntas que vão definir sua vida toda. Afinal de contas, ter um filho lhe dá também uma responsabilidade, com a vida, então você fica responsável por essa vida. Então, é uma pergunta simples, existem algumas perguntas simples que devem ser realizadas pelo casal sempre que estiver pensando na gestação. Se deseja tê-lo, se realmente está querendo ter esse filho, quando, tentar estabelecer uma data, uma meta. A gente lembra que uma gravidez de risco é uma gravidez acima de 37 anos. Quando eu falo gravidez de risco, esse pode assustar um pouco, mas toda gravidez tem risco. Mas quando a gente fala que acima de 37 anos é uma gravidez de risco, porque aumentam as porcentagens de possíveis complicações nessa gestação acima de 37 anos. Então, quando é importante saber quando deseja ter esse filho, se tem condições econômicas e principalmente se tem disponibilidade afetiva. Não basta ter dinheiro. É difícil criar um filho, é caro, é, mas tem que ter também disponibilidade afetiva. Não adianta também você ter o dinheiro e não ter o tempo para ficar com esse filho. Então, na hora de planejar a sua família, o seu planejar familiar, você tem que ter essa disponibilidade. Existem momentos da vida. Você está mais focado no trabalho, mesmo que você esteja ganhando muito bem, mas não é o momento de ter o filho. Então, isso parte de uma boa conversa com o casal para saber se realmente há essa disponibilidade, não só econômica, mas principalmente afetiva. A gente ouve muita gente, muitas vezes, falar, né, não falta nada para o meu filho, eu tenho a melhor roupa, tenho a melhor marca, tenho dinheiro, tenho comida, mas às vezes falta afetividade. Para mim é o mais importante. Então, tem que ter essa relação e isso tem que ser pensado no casal na hora querer constituir a sua família. E do ponto de vista legal, quando a gente fala em lei, a questão da chamada lei da laqueadura, lei da vasectomia, vai encaixar aqui também, que faz parte do planejamento familiar, todo hospital público tem o seu setor de planejamento familiar, e a paciente que deseja fazer uma laqueadura, ou homem que deseja fazer laqueadura, geralmente são homens e mulheres, segundo a lei, maiores de 25 anos ou com dois filhos. Isso é uma lei que é bastante discutida. Tem paciente que sempre questiona por que eu não posso, por que eu tenho que esperar 25 anos para fazer isso? Tem esse risco. Não é à toa. Muitas pacientes que fazem a laqueadura desistem. Isso é mais comum do que parece. Geralmente são pacientes que podem estar num momento, num relacionamento que não foi muito assertivo, e aí elas ficam mal, ficam tristes e já não querem mais ter filho. De repente, conhece, inicia um novo relacionamento e aí tem aquela vontade de ter filho novamente e a laqueadura foi realizada, é muito difícil. Então, por isso que hoje em dia a gente tenta dificultar de certa forma, eu acho que às vezes até dificulta um pouco demais, mas eu até entendo de certa forma. Então, uma vez que a paciente atingiu seus 25 anos ou tem dois filhos com dois maridos, com o mesmo marido, era o que dizia antes, hoje em dia a lei mudou um pouquinho, estabeleceu apenas dois filhos, ela tem um tempo, um prazo de 60 dias para realizar essa cirurgia. Nesses 60 dias, ela recebe um acompanhamento com o psicólogo, ela conversa com o marido, esse relacionamento psicólogo com o marido, com a mulher, com a esposa, com os filhos, para tentar, na verdade, ver se é realmente isso que a paciente quer, se é realmente isso que ela deseja. Daí, a importância de não se realizar uma laqueadura no próprio ato cirúrgico, de uma cesariana. Às vezes, é muito comum a gente ouvir pacientes que fazem, mas se submetem a um parto cesáreo porque querem fazer uma laqueadura. Isso não é uma indicação correta, não deve ser realizado. Claro que
num parto complicado, uma paciente que multípara, um paciente que já teve várias gestações, a paciente hiperativa, ou seja, teve mais de duas cesáreas, com dificuldade, com aderências, o médico ele tem até essa autonomia de realizar uma laqueadura, claro que ele tem que avisar a paciente, mas para salvaguardar a vida dessa paciente, então, ele pode realizar essa laqueadura. Mas uma paciente com uma primeira gestação, primeiro, segundo, sem complicações, não deve ser realizado um procedimento de laqueadura durante esta cirurgia. A gente sempre fala isso, que você está misturando tempos cirúrgicos. Então, você está fazendo uma cesárea, você não está fazendo uma laqueadura. São cirurgias diferentes, são tempos diferentes, são bactérias diferentes, são técnicas diferentes. Então, evitar fazer, isso a gente aprende desde o início do nosso dia, evite fazer somas de cirurgias. Porque lembra que toda cirurgia tem complicações, e aí você, quando você soma esse procedimento cirúrgico, você soma também complicações. Então, além disso, legalmente não se deve ser realizado laqueadura durante um parto cesáreo. Bom, sobre planejamento familiar, basicamente é isso, e ser um pouco mais sucinto, eu não vou entrar aqui na questão a infertilidade, tratamento, que a gente já teria de entrar, aprofundar um pouco mais esse tema. Eu tenho mais um tema ainda para falar para vocês, que é falar um pouco sobre educação sexual, desenvolvimento sexual. Eu não sei se eu já emendo agora, se fica muito cansativo, se vocês querem fazer uma pausa, não sei como é que fica. Eu acho que a gente faz Sim. uma pausa de 2 minutinhos, doutor. Daí você Ótimo. consegue tomar uma água e o pessoal também consegue tomar uma água. Posso até responder perguntas se quiser perguntar. Se eu Sim, souber, no eu final respondo. a gente vai abrir um link para perguntas, que daí todo Ah, mundo tá. manda lá. Se alguém quiser mandar no chat também, fica livre, né? Aí a gente manda lá. Certo. Então, a hora que eu puder começar, Sim, vocês que a mandam. gente avisa aqui. Premiada, vermelho no escuro, desde a quebrada, avulso. De cola, tudo morto, os camarada. De peça, um corpo, os piores impulsos. Só eu e Deus sabe o que é não ter nada, ser expulso. Ponho linhas no mundo, mas já quis no pulso. Sem o povo, nossa vida não vale de um cachorro triste. Hoje cedo não era um hit, era um pedido de socorro. Mano, amor é muito amor e vender na raiz. Onde a plateia só deseja ser feliz. Com uma presença aérea. Onde a última tendência é depressão com aparência de férias.
lona. Tu bebe bem, canalha, não te leva a sério. Intervém pra te levar a lona. Repite. Eu sou caro demais. Eu chorava pra cachorro. Ano passado morri, mas esse ano eu não vou. Tenho sangrado demais. Tenho chorado pra cachorro. Ano passado morri, mas esse ano eu não vou. Tenho pensado em mim, mas esse ano eu não vou. Permita que eu fale, não as minhas cicatrizes. Elas são coadjuvantes no melhor figurante. Que lindo me ataque. Permita que eu fale, não as minhas cicatrizes. Tanto derrubada, só vai saber o que resta de nada. Vamos passeando por aí. Permita que eu fale, não as minhas cicatrizes. Se isso é sobrevivência, resumir a sobrevivência é roubar um pouco de pão que vivi. Permita que eu fale, não as minhas cicatrizes. Achar que essas mazelas me definem o pior dos crimes é dar um troféu pro nosso algoz e fazer nós sumir. Tenho sangrado demais, tenho chorado pra cachorro. Ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro. Tenho sangrado demais, tenho chorado pra cachorro. Ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro. Tenho sangrado demais, tenho chorado pra cachorro. Ano passado eu morri. Mas esse ano eu não morri. Tenho sangrado demais. Tenho chorado pra cachorro. Ano passado eu morri. Mas esse ano eu não morri. Vai maluqueiro, vai maluqueiro. Vamos lá? Podemos começar? Bom, vou falar um pouco, começar um pouco com vocês sobre educação sexual, fazer algumas considerações, do mesmo jeito, sem ser um pouco massivo, sem botar textos, e tentar só conversar com vocês. Então, sempre que eu abordo esse tema, falar um pouco sobre educação sexual, é sempre bom de saber diferenciar uma coisa que parece simples, mas algumas pessoas confundem, que sexualidade não é relação sexual, são coisas diferentes. A sexualidade, ela já começa desde a infância, então a infância já começa a ter essa relação da sexualidade do seu nascimento e durante todo o desenvolvimento do bebê, um longo desenvolvimento de conhecimento dessa sexualidade, do próprio corpo, enfim, que são interferidos até com a sua relação com a sua família, com seus parentes, enfim, tudo pode interferir em toda a formação da sexualidade de cada ser. E aí, existem algumas subdivisões que alguns psicólogos, psiquiatras usam, como, por exemplo, a chamada fase oral, que eles chamam de fase oral, que ela faz inicial, geralmente de 1 a 2 anos, o inicial quando o bebê ainda está no período de amamentação, de lactação. Então, você imagina que para o bebê, enquanto ele está tomando leite, está sendo amamentado, isso dá uma sensação de prazer. Tá? Existe uma literatura que diz que tudo que é fisiológico dá prazer. Então, o bebê, nessa fase oral, ele começa justamente a ter essa correlação entre a lactação e esse prazer. E esse prazer, nesses momentos iniciais, geralmente eles são mais fisiológicos mesmo. Ele não tem nenhuma conotação hormonal, os hormônios estão longe de ser produzido, então acaba sendo mais meio que fisiológico. E a partir mais ou menos dos 2 anos,
o bebê já começa a ter uma relação diferente, quando ele começa a fazer seu cocô, seu xixi, já começa a ter uma relação diferente de uma fase que alguns denominam de fase anal, que já começa a ter esse controle, essa sensibilidade, começa a ter uma curiosidade maior. A partir daí, ele já começa a se tocar mais, ele começa a perceber mais o próprio corpo. Ele ainda está no mundo, do ponto de vista da sexualidade, ele ainda está naquele mundo próprio, né? Ele, o eu se conhecendo. O contato que ele tem com outro ser humano seria, basicamente, na hora que ele vai mamar com a mãe, ou contato com o pai, ou os irmãos. Então, ele não tem ainda esse reconhecimento desse contato mais prolongado com outras pessoas. E mais ou menos 3, 4 anos, em média, ele já começa a ter um controle maior das suas próprias necessidades fisiológicas. Então, o próprio ato de fazer cocô e fazer xixi, ele tem esse controle de esfíncter anal, ele começa a ter essa percepção. Lembra que eu falei que tudo que é fisiológico dá prazer? Então, você imagina, isso hoje em dia, se você está morrendo de vontade no banheiro, tomando fazer xixi, vai no banheiro, você consegue o banheiro, consegue fazer xixi, você se sente realizado, se sente bem, porque é fisiológico. Tudo que é fisiológico dá prazer. Então, por isso que essa sexualidade já vai comandando desde o início. A diferença é que no início a gente se baseia apenas nos estímulos neuronais, apenas na questão fisiológica, não há hormônio agindo aí daí. Então, mais ou menos com 3 para 4 anos, até que o bebê começa a ter esse controle desse esfíncter, ele também começa a perceber um pouco mais o mundo ao redor. Ele sai um pouco dele, viu, e começa a perceber o mundo que o cerca. E aí ele começa a ver que há diferenças entre meninos e meninas, ele convive com a menininha da mesma idade, vê que tem uma diferença, tem alguma coisa ali que a outra não tem, já começa a perceber, e já começa a tocar mais, ele começa a se tocar mais, ele toca, fica com aquela mão toda hora, que é a questão de ficar com a mãozinha no pintinho toda hora, e fica aquela questão dos pais, até que ponto eles devem ou não falar alguma coisa, então assim. Uma dica que os sexólogos vão falar é que nesse período você nunca deve dizer que isso é errado, não é assim que se encontrar ou bater a mão na criança. A criança estiver lá se tocando, tentar explicar de uma maneira que ela se faça compreender, que ali pode não ser o momento adequado, quando estiver sozinho pode fazer, mas em grupo a gente tem que tentar controlar um pouco, isso de maneira mais geral, porque a criança começa a perceber algumas coisas, os pais sempre dormem junto, porque ele já começa a se distanciar, já dorme no bercinho, o pai e a mãe dormindo junto, já começa a tentar perguntar de onde é que eles saíam, então essas coisas vão acontecendo com a curiosidade, que está sempre aumentando. Vai aumentando a idade, aumentando a curiosidade. Então, o fato de ele se tocar, enquanto essa curiosidade, ele deve ser o próprio corpo. Então, ele vai se tocar um pouco mais, o menino vai segurar mais do que tinha, as meninas vão encostar mais, fazer algumas, encostar o dedo, então começa a perceber mais essas situações. Existe uma literatura que diz que esse início é o primeiro contato com a masturbação, mesmo que o bebê ainda não tenha essa consciência. Mas existe uma literatura que diz que um bebê que está focado nisso, uma masturbação excessiva, pode ser indício de que a vida não está muito boa para essa criança. Uma criança de 4 para 3, 4, 5 anos, ela quer brincar, ela quer se divertir, ela vai ter momentos eventuais que ela vai estar se tocando, mas ela tem um pouco a necessidade maior é de se relacionar, de brincar, de se divertir. Inclusive, crianças que tem alguma síndrome, síndrome para as crianças excepcionais, a gente percebe que tem uma tendência maior a esse prazer que a gente fala, prazer solitário, acaba se tocando mais, até essa evolução na sexualidade um pouco mais rápida. Isso é uma coisa que a gente vê até em consultório, atendo pacientes também que tem síndrome de Down, então toda essa questão do libido já vai mudando de maneira mais preponderante, mais rápido nessas pacientes que têm alguma alteração sindrômica, isso é bem comum de acontecer. E aí, conforme essa criança vai crescendo, começa a entrar em algum caminho até que alcance a puberdade. Eu sempre gosto de salientar e de diferenciar que puberdade não é puberdade não deve ser confundida com adolescência. Adolescência, a puberdade é só uma fase da adolescência, fase inicial. Essa criança, primeiro, ela começou a crescer, começou a ter contato com seus coleguinhas. É comum, no início ainda, a criança, um pouco antes da puberdade, essa criança andar mais em grupos dos seus pais, andar mais com amiguinhos, então os meninos andam mais com as meninas, ele começa a se diferenciar um pouco mais. Eles têm medo até do sexo oposto, eles têm medo, não conhecem bem, e é comum ter esse medo, ter esse afastamento, isso vai acontecer.
E aí, conforme vai atingindo a puberdade, aí a puberdade é a definição clássica da biologia, seria quando a gente começa a ter o início da formação dos caracteres secundários, então, o desenvolvimento dos caracteres secundários, tanto do homem quanto da mulher. Eu não vou entrar aqui em detalhes nas formações, na evolução, mais uma vez, o enfoque não é esse, isso tem no livro, eu espero que vocês abram depois para estudar, mas é importante saber, nas mulheres, essa puberdade, ela tem como marca inicial o que a gente chama de menarca, que é o início do ciclo menstrual, aqui na região do sul, geralmente aos 12 anos em média, de onde eu venho, sobre a região norte, onde a gente era 10 anos, 9 para 10 anos, aqui é 12. Então, esse seria, isso varia de acordo com a região, de acordo com o clima, de acordo com a história social. Então, menarca, ou primeira menstruação, é o marco na mulher. E nos meninos, nos homens, seria a primeira ejaculação. Quando ele tem a primeira ejaculação, já é como se fosse um marco desse início da puberdade. E qual é a diferença entre essa sexualidade que ele tinha antes e a que ele passa a ter depois da puberdade? É que agora nós já temos envolvidos aqui hormônios, nós temos a questão hormonal. Então, a puberdade, na verdade, ela ocorre mais ou menos 15 anos, existem vários hormônios no nosso organismo, e aí começa a ver diferente, o adolescente começa a ver diferente, esse mundo começa a entender a sexualidade de maneira diferente. Não mais só como uma coisa fisiológica, ele já começa a ter uma noção maior de fantasias, de começa a ter essa diferenciação nesse processo de todo essa parte, essa evolução que está com o seu conhecimento, já começa a entender melhor o corpo, já sabe o que é masturbação, já sabe, já dá aula de masturbação, então tanto as meninas quanto os meninos já têm esse conhecimento que eles não tinham antes, que nem sabiam o que estavam fazendo. Hoje eles já começam a fazer, continua ainda naquela fase inicial um pouco de medo do sexo oposto, e agora existem vários fatores que influenciam aí neste medo, principalmente a questão da própria cobrança por parte dos homens, você vê uma cobrança maior. Nós temos uma sociedade machista, onde é cobrado mais virilidade, onde é cobrado, o homem é cobrado para ser o sexo mais forte, então é essa fase da puberdade que passa por isso, por esses transtornos, essas dificuldades. E aí as fantasias, começa a ter suas fantasias sexuais, isso também começa a correr mais ou menos no período da puberdade. E é justamente nesse período em que ele começa a ter também a se questionar a sua questão, e aí a gente já está saindo um pouco do desejo, se ele começa a se questionar a respeito da sua identidade, a famosa identidade de gênero. Estudos indicam que, geralmente, com uns 15 anos, mais ou menos com 15 anos, que ele começa a definir. É difícil até falar isso hoje em dia, que isso é um tema tão, tão complexo, e é difícil eu falar que tem pacientes que é comum a gente ouvir muita gente falar assim, mas essa identificação com o gênero sexual ocorre já desde a infância. Não é desde a infância, porque na infância você age de maneira instintiva, de maneira neuronal, com estímulos nervosos, ele sabe que fazendo determinada coisa ele dá prazer. Mesmo se for um garotinho de 2, 3 anos que pegou no pintinho do coleguinha, não quer dizer que ele seja homossexual, ele nem sabe o que ele está fazendo, então é diferente. Quando ele começa a passar na puberdade, começa a ter esse conhecimento, aí a partir daí, teoricamente, eu estudei, porque é que ele começa a definir mais ou menos a sua identidade de gênero. Lembra que eu falei que é nesse período que essa questão da sexologia começa a estar baseada com fantasias. Então, não é mais aquela masturbação pelo ato simples e instintivo de obter o prazer. Ele também tem uma masturbação com fantasias. E aí ele começa a fantasiar, seja com a menina, seja com o menino, seja com a menina. Ele anda, é comum, às vezes, ter esses pensamentos meio ambíguos. Lembra que eu falei que ele começa a andar em grupo, só com os amigos? E, às vezes, ele pode admirar um amigo, ele fica na dúvida até que ponto isso é só uma admiração ou realmente é um desejo. Então, por isso que o jovem, o adolescente, ele tem essa fase de dúvidas. É bem comum isso acontecer, e a criação e a forma como você vai explicar para esse jovem é extremamente importante. A educação sexual se baseia principalmente nesse ponto. Não é a gente que vai definir qual é o gênero, o que ele tem que fazer. A gente vai só dizer para ele o que é normal, que isso vai acontecer, que essas dúvidas vão existir nesse caminho que ele está só iniciando. E aí é nesse período também que o jovem começa a ter o contato com as drogas, com o álcool, com as festinhas, e aí ele começa a ser o dono de si, já começa a ter de novo aquela cobrança, e nesse período, diferente do início, quando ele tinha medo das mulheres, quando se afastavam, agora ele já vai começar a despertar um interesse.
Então, ele não quer mais ficar andando só com os amiguinhos. Agora ele quer ter uma amiguinha. Agora já que tem outra, ele já tem outro pensamento, ele já começa a ficar. Nessa final da adolescência, já perdeu esse medo do sexo oposto. A masturbação para ele já domina, já sabe tudo, e agora ele não quer muito mais do que isso. Agora ele já começa a procurar realizar atividade sexual. Ainda mais hoje em dia, cada vez mais recente, mais cedo isso, acesso seja com internet, seja com televisão. Então ele tem esse início mais precoce e esse desejo começa a crescer cada vez mais precoce. Então, só o ato de se mostrar para ele, ainda mais para os seus amigos, já é pouco. Então, ele tem que dizer que ele já está lá perdendo a habilidade, que já tem relação sexual. É o pai que fica cobrando, é o que diz que ele vai ter vários parceiros e meu filho é o pegador. E essa criação, isso está mudando, ainda bem que isso está mudando, porque antigamente era isso, era a visão do macho alfa, do machismo, do homem que tinha que ter múltiplas parceiras, e a menina sempre, a criação era aquela para se guardar, esperar o momento certo. E às vezes eu recebo ainda perguntas assim, paciência assim, querendo saber quando é o momento certo, não existe o momento certo, não existe pessoa certa, então isso é muito relativo e é difícil você definir isso. Mas esse contato com as drogas, com as festas e com os outros jovens, ele perde um pouco daquele medo, isso, na verdade, o medo ele é bom desde que seja na dose certa, mas aí começa a ter um contato maior com maiores riscos de infecções sexualmente transmissíveis, que foi abordado, como foi abordado ontem, começa a ter um maior risco de uma gravidez indesejada, de abuso sexual. Daí a importância de você fazer uma boa educação sexual. Ela começa lá no início, na puberdade, porque vem as dúvidas, vou tentar explicar, encaminhar mais ou menos, e ela tem que continuar essa educação sexual, seria ideal que continuasse, justamente porque esse período é o período que ele mais tem dúvidas, que ele mais quer ter conversa, que ele mais tem contatos, e aí sim ele tem experiência, ele passa a ter experiências muito mais frequentes. E muitas vezes acaba aprendendo com um amigo ou uma amiga que é um pouco mais experiente, vamos dizer assim. E em casa, às vezes, ele é até podado quando ele questiona alguma coisa, tem alguma dúvida. Então, às vezes, a educação sexual que deveria ter nas escolas, nos colégios, acaba tendo em casa ele também não tem. Então, imagina como fica o jovem nesse período que ele se encontra. E isso, é óbvio que vai acarretar, então, na gravidez, na adolescência, nas doenças sexualmente transmissíveis. Então, assim, essa falta de educação nesse ponto leva a esses problemas muito maiores que ele vai levar para a vida toda. Então, você vê que a sexualidade começou lá no início, ela foi se transformando, ela foi virando dúvida, ela foi virando certeza. Até o momento que ele sabe tudo, tem certeza de tudo. E depois ele começa a ver que nem sempre ele sabe, não sabia de nada. Aliás, é isso que a experiência mostra para a gente, que quanto mais tempo vai passando, menos a gente sabe. O jovem sempre acha que sabe tudo, mas a experiência vai mostrando que a gente não sabe nada. Conforme a gente vai aprendendo, vai passando tempo, vai percebendo que não. E esses erros que devem ser corrigidos com essa educação sexual que deveria ter sido feita desde lá no início e sempre levar a sério. Ainda em relação a essa educação sexual, sexualidade, uma queixa bem comum, eu fiz questão de colocar aqui nessa palestra, é justamente sobre a questão de dor durante a relação sexual. Então, agora nós estamos falando de homens e mulheres sexualmente ativos, no período que a gente chama de menarquia, e aí começa a ter algumas dúvidas, questionamento. Uma dúvida bem comum é dor durante a relação sexual. É bem comum o paciente vir com essa queixa. Sempre que vem com essa queixa, eu tento explicar, eu sempre digo que nesse ponto a paciente passa a ser como se fosse uma detetive, ela que vai descobrir o que está acontecendo nessa dor. Eu não sei, ninguém conhece o seu corpo do que você mesmo. Então, eu digo possíveis causas de dores. Então, quando a gente fala dor durante a relação sexual, tem que pensar: algum processo infeccioso, inflamatório, corrimento, uma infecção vaginal, pode causar dor durante a relação sexual. Ressecamento vaginal, então, às vezes, a pressa de ocorrer, realmente o sexual pode causar um ressecamento, isso causa dor à pele vaginal, a mucosa vaginal é muito sensível, então isso pode levar a dores durante a relação, inclusive é comum ter pequenas fissuras. A dor pode ocorrer também por questões anatômicas, isso é importante também salientar, assim como tem variações do tamanho do órgão masculino, tem variações do órgão, do tamanho do órgão feminino, da profundidade em si. Então, às vezes, eu costumo geralmente dizer o problema e dizer para o paciente: faça uma experiência e veja o que vai mudar.
Se a dor for por região por questão de infecção vaginal, o tratamento vai melhorar. Se a dor for por ressecamento vaginal, compra um lubrificante, essa dor vai passar. Se a dor for região, a questão anatômica, muda de posição, talvez melhore a dor. Aí a intenção de você variar as posições. Existe um tipo de dor comum que ocorre em jovens, em adolescentes, que é o que a gente chama, denomina de vaginismo. O que, que é o vaginismo? Vaginismo são contrações involuntárias da musculatura vaginal. Vocês, mulheres, conseguem ter esse controle de contrair a musculatura vaginal e relaxar quando querem. Algumas conseguem já aprender isso mais fácil, você tem que fazer um treinamento, tá, o pompoarismo, outras formas, você começa a ter esse controle. Mas tem paciente que, de forma involuntária, causa essa contração vaginal. E na hora que ela vai ter relação, ela sente muita dor. Como é que você diferencia? Como é que você sabe se é isso? Geralmente, essa dor é no início da relação, no início da penetração. Então, quando você vai ter relação sexual no início da penetração, você sente muita dor. E do meio para o final, começa a diminuir a dor. Ou seja, a paciente começa a relaxar um pouco mais e ela percebe que realmente a dor tem a ver com essa contração. Isso a gente percebe até em consultório, às vezes você vai colher um preventivo. Tem paciente que, é simples fato de colocar um espéculo, ela sente muita dor. Você percebe que é uma condição exagerada, está relacionado com ansiedade, está relacionado com vários fatores. Isso também é uma causa de dor durante a relação sexual. Ainda relacionando a questão da dor durante a relação sexual, também perguntas que vieram com a questão a respeito da relação anal. Isso é uma pergunta bem comum. Existem pessoas que dizem, não, região anal não foi feita para realização de sexo, né, para alimentação. Realmente não foi pensado dessa maneira, mas se a gente for pensar nesse ponto de vista, a cavidade oral também não foi feita para isso, e o outro lado também pode ser utilizado o sexo oral. Então, a questão não é se foi feito para isso ou não. A questão é, realmente, tudo pode dar prazer, gera prazer em muitas pacientes. Então, se gera prazer, é permitido. A questão aqui da relação sexual em si é essa, é busca do prazer. Então, não é a gente que define, nem como médico, vou definir o que pode e o que não pode. Mas a gente sabe que a região anal, ela não é lubrificada, é uma região mucosa bem sensível, não tem lubrificação. Então, é importante que seja lubrificado. Posições, o código se realiza, a relação anal também influencia muito, então tem que ter o conhecimento, então tem pessoas que têm um risco maior de ter lesões, é comum ter fissuras anais com ter lesões, e essas fissuras acabam abrindo porta de entrada para infecções. Então nós temos bactérias que povoam a região intestinal, região retal, e aí quando você tem a relação sexual e tem fissuras, essas bactérias podem adentrar a sua corrente sanguínea, e da corrente sanguínea pode chegar pelos vasos, pode chegar ao coração, pode chegar aos olhos, pode causar, e é comum a gente dizer que a relação anal pode levar a endocardite. Mas a gente tem que lembrar que não quer dizer que toda paciente que tiver relação sexual anal vai ter endocardite. Não quer dizer isso. Então, algumas têm, a gente sabe que aumenta a incidência. Mas assim como aumenta a incidência também de TST, isso aumenta a incidência, então a incidência aumentar não quer dizer que vai ter. Isso vale também, se a gente for pensar do ponto de vista da cavidade oral. Então, uma paciente que tem uma lesão oral, que tem uma afta, que seja, tiver relação oral, também vai ter o mesmo risco, aumenta também o risco de uma endocardite. São bactérias diferentes, mas pode acontecer. Endocardite é uma infecção bacteriana do endocárdio, então, independente da bactéria, pode acontecer. Então, assim, o importante dessa palestra aqui é que entendam essa diferenciação que a gente faz da sexualidade em relação ao sexual em si e saber dessa evolução. A gente, como médico, eu, principalmente como ginecologista, eu lido muito com isso. Essas dúvidas são comuns. Eu tenho um paciente, uma média de pacientes é uma média jovem. Eu costumo brincar que a média de pacientes são os extremos. Eu tenho pacientes jovens, tenho pacientes menopausáveis, do meio eu tenho um pouco menos. Mas a maioria das minhas pacientes estão em primeira consulta, vão comigo, e a gente sempre tira bastante dúvidas. E é importante sempre conversar. Tudo bem? Se alguém quiser fazer alguma pergunta agora, então, já que eu falei perguntas, perguntem que eu respondo. Tudo bem. Então, primeiramente, doutor Antônio, em nome da IFMSA, eu quero te agradecer muito pelo conhecimento, pela compreensão, pela demora de iniciar o evento, pela palestra, foi incrível para dúvidas. Então, temos algumas dúvidas, eu vou ler para você, tá? Então, só vou compartilhar minha tela para... Isso.
estão vendo? Tá, vou começar a primeira pergunta. Como é feito o tratamento para vaginismo? Tem medicações capazes de ajudar? É, na verdade, assim, lembra que eu falei que vaginismo são contrações involuntárias da musculatura vaginal. O tratamento base, básico, seria realmente psicológico, seria conversa, seria... Você pediu para o casal conversar entre eles, se essa tensão, essa ansiedade está envolvida. Medicação, se a gente for pensar em relaxante muscular, não é isso, na verdade, que vai resolver o problema. Imagina, você precisa tomar um relaxante muscular para ter a relação. Existem alguns cremes que fazem um pouco a dilatação vascular e relaxam um pouco a musculatura. Mas, basicamente, o tratamento, ele se parte desse pressuposto de uma boa conversa também psicológica, suporte psicológico mesmo. Tá bom. O que é indicado para mulheres que têm contração vaginal involuntária e sentem dor no início das relações por causa da ansiedade? De novo, a mesma questão do vaginismo, né? É difícil. Existem alguns mecanismos também, o próprio pompoarismo, que é um exercício físico dessa, que é como se fosse um exercício da musculatura vaginal, isso é importante. Existem alguns exercícios fisioterápicos que vão ajudar a paciente a entender melhor essa musculatura e ter esse controle. A questão é tentar ter esse controle. Então, basicamente, seriam os exercícios, a fisioterapia pélvica poderia ajudar nesse caso, e o fator psicológico, que a gente está influenciando. Tá. A dor, desconforto no ato sexual pós-puerpério pode durar até quanto tempo? É normal? É normal, isso pode acontecer. Depende muito também como é que foi esse parto. Claro, se tiver laceração perineal, se tiver algum ponto, vai ver. Mas, às vezes, existem algumas fissuras, existem lacerações que nem sempre nesse sentido de ponto, mas tem isso causa dor. Isso é um período de cicatrização. Se a gente for parar para pensar, de 7 a 10 dias ocorreu uma cicatrização de uma lesão. Mas temos que falar que é uma lesão contaminada, essa região não é uma região externa. Então, é difícil estabelecer um prazo de quando que vai ter. Depende muito como foi esse parto. Tá bom, obrigada. A homoafetividade pode ter relação com o complexo de Édipo e de castração? Não entendi nada da pergunta. Essa sexologia, para mim, é bem complicado. Eu nem vou entrar nessa questão. Tá bom, tudo mas bem. Mas é muito específico. Essa parte mais... existe uma subespecialização, sexologia. O sexólogo, nem necessariamente precisa ser o médico. Não são médicos, são sexólogos. Então, acho que é muito específico. Não vou entrar aqui na questão do eu, do Édipo, todas essas questões. Você vê que eu não aprofundei nessa questão. Tudo bem. Palestra super completa. Quanto aprendizado. Parabéns, doutor. Estava muito boa mesmo. Quando surge o desejo de engravidar, quanto tempo antes de começar a tentar precisamos para o corpo? Como funciona esse processo? Isso é importante. Eu sempre digo, lembra que eu falei a questão do planejamento familiar, não é só para não querer mais ter filho, é para quem quer engravidar. Então, eu sempre digo, se você está pensando em engravidar, você já começa aí a preparar o seu corpo com a gestação. É normal ter um ganho de peso de média 12 quilos, então já melhora esse teu corpo, já prepara o corpo para gestação. Existem alguns estudos que já indicam que o uso de ácido fólico melhora a qualidade dos gametas. Então, pacientes que tomam anticoncepcional de uso contínuo, aquele sem fazer pausa, já começa, por exemplo, a fazer a pausa entre as cartelas, depois para de tomar, toma um ácido fólico que melhora a qualidade dos seus gametas e aí já pode pensar em engravidar. Tem todo um processo. Mas engravidar não é tão fácil quanto parece. Um casal saudável tem 25% de chance de gravidez. Então, realmente, esse preparo tem que começar antes. Tem muita paciente que... Lembra que eu falei que engravidei de risco acima de 37 anos. Tem paciente que deixa para 36 para depois tentar engravidar. Então, para antes, vamos tentar não deixar para a última hora. Se você realmente tem esse desejo de engravidar. Próximo. Pessoas no líparas podem apresentar menopausa precoce com maior frequência do que pessoas que tiveram inúmeras gestações? Pode. Isso é comum de acontecer. Menopausa precoce. Menopausa, na verdade, é só uma definição de pausa da menstruação. Essa menopausa, aqui a média é 12 anos, espera que a menopausa chega de 45 a 55 anos. Então, antes disso, eu digo que é uma menopausa precoce, as causas vão ser variadas. E realmente, um paciente que nunca gestou, a gestação ela tem uma proteção contra câncer de mama, contra câncer de colo uterino, então é fisiológico, é importante que você, teoricamente, você assim, gaste esses hormônios. Então, a paciente que nunca gestou, a paciente até que nem iniciou atividade sexual, ela tem os hormônios, sabe? Aumenta esse risco sempre. Tá bem.
Quais os efeitos da laqueadura realizada precocemente na mulher? E no homem, quais os efeitos da vasectomia feita precocemente? É, na verdade, assim, não existe um efeito colateral. É comum o paciente se queixa quando a gente faz vasectomia. As pacientes geralmente têm alterações do ciclo menstrual, tem realidade menstrual, tem alterações desse fluxo, é bem comum ter essas queixas. E no homem, na verdade, não tem, teoricamente, precocemente, não tem maior relação. É porque, assim, o homem é mais físico, você só vai tirar o conduto deferente, ele continua produzindo seus espermatozoides. Então, o homem está sempre produzindo novas células, o homem não vai fazer precocemente, não vai fazer diferença ele fazer essa vasectomia ou não. A questão é que a gente sabe que um jovem produz muito espermatozoide. E a vasectomia, assim como a laqueadura, não é um método 100% eficaz. Então, nenhum método é 100%. Então, se a gente faz precoce um jovem, a gente sabe também que essa porcentagem de eficácia, ela tende a diminuir. Tá bem. Durante o uso de pílula anticoncepcional com pausa, tem motivos específicos? Seria indicativo de troca de medicamento? Cortou um pouquinho, eu não entendi. Durante o uso anticoncepcional com pausa, eu não ouvi a pergunta toda. E sim, escape anticoncepcional com pausa tem motivos específicos? Seria indicativo de troca de medicamento? Não, é. Acho que eu entendi mais ou menos a questão dos escapes. É porque está um pouco lento a sua internet, fica cortando um pouquinho, mas deu para entender. Isso é a fita. É, o que acontece? O anticoncepcional, a pílula, o ideal é que você tome uma vez ao dia, mais ou menos no mesmo horário. Variações de 2 horas para mais ou para menos são aceitáveis. Por exemplo, o paciente toma às 10 horas da manhã. Ela pode tomar essa pílula anticoncepcional de 8 até meio-dia. Então, esse intervalo de 2 horas para mais ou para menos, aceitável, não tem nenhum problema. Se ela esquece de tomar esse comprimido nessa hora e começa a tomar depois dessas 2 horas, esquece de tomar nesse período de 2 horas para mais ou para menos, toma só depois, ela pode ter uma maior chance de ter um sangramento de escape. Então, isso se estabelece assim, esqueceu de tomar a pílula no horário certo, mas menos de 12 horas de esquecimento, pode ter sangramentos de escape. É a causa mais comum. Então, variou, está variando muito esse horário de tomada de comprimido. Se esqueceu de tomar o comprimido e faz mais de 12 horas, aí entra duas questões importantes. Se foi esse esquecimento por mais de 12 horas e foi no início da cartela, isso diminui a eficácia do comprimido contraceptivo. Se ela esqueceu de tomar o comprimido por mais de 12 horas e foi no final da cartela, geralmente desce a menstruação. Então, tem que ver que a menstruação, o sangramento causado pelo uso do comprimido, é um sangramento de privação. Você toma um comprimido todo dia, quando para de tomar, desce o sangramento. É assim que ocorre. Se, vamos supor, que faltava 3 comprimidos para acabar a sua caixinha, e você esquece de tomar, o organismo recebeu a informação de que já deve ter acabado essa cartela. O que acontece, então? Você adiantou o seu ciclo menstrual, e aí desce a menstruação. Se isso acontecer, se você esqueceu de tomar um comprimido por mais de 24 horas, no final da cartela, e desceu a menstruação, pare de tomar, faça a pausa de 7 dias ou de 4 dias e depois volte a tomar. Você social adiantou o seu ciclo menstrual. Tá. Para mulheres jovens sem parceiro fixo que não querem engravidar pelos próximos 10 anos, no mínimo, qual o método mais indicado além do uso de preservativo? É, essa questão de qual o método mais indicado, aquilo que eu falei. O melhor método é aquele que você é melhor se adaptar. Mas se você pensar, hoje em dia, a literatura estabelece que pacientes jovens, a gente sempre estabelece usar os métodos contraceptivos de longa duração. E aí a gente vai incluir, então, o implante, o chip hormonal e o DIU. Então, são esses 2 métodos de longa duração. Então, se você quer uma tranquilidade maior, eficácia maior, são de longa duração. Implante e DIU. Cada um com a sua indicação e contraindicação, depende de cada paciente. Oi, doutor, excelente palestra, obrigada. Por que o diafragma não é mais vendido aqui no Brasil? Onde ele pode ser comprado? É difícil dizer onde ele pode ser comprado, mas realmente ele caiu um pouco de desuso pela sua eficácia. O diafragma, se não for bem encaixado, vamos dizer assim, se for bem utilizado, a eficácia diminui bastante. Por isso que
Ele chegou a ser descartado durante um tempo, e aí começaram a usar o diafragma como espermicida, o que aumentou um pouco mais a eficácia, mas realmente não é tão fácil de encontrar esses outros métodos. A gente está conseguindo, às vezes está retroagindo algumas coisas, então é difícil achar ainda no Brasil, mas existe também o capu vaginal, existe a esponja vaginal, existe uma certa dificuldade. É o mercado que indica, como tem pouca saída, acaba sendo difícil também encontrar no mercado. Primeiramente, obrigada pela palestra, obrigada pela excelente palestra, adorei. Minha pergunta, hoje em dia, a partir de quantos anos você considera uma gestação de risco para a mãe e o bebê? É, uma gestação de risco, segundo a literatura, é mostrar uma gestação acima de 37 anos. Por que que se diz que é uma gestação, uma gravidez acima de 37 anos? Quando a paciente nasce, ela já nasce com todos os seus óvulos. Então, o que acontece com vocês é que vocês vão ovulando, o que é que ovulando? Vai liberando os óvulos ao longo da sua vida. Então, uma paciente que tem 37 anos, ela tem um óvulo que tem mais ou menos essa idade, mais ou menos 37 anos. Então, durante essa fecundação, nesse desenvolvimento desse bebê, há um risco maior de evoluir com abortamento, com a má formação. Na verdade, são as mesmas complicações que toda paciente tem durante uma gestação. Só que a gente fala gravidez de risco porque aumenta as porcentagens. Por exemplo, toda paciente tem um risco de ter um feto com uma síndrome de Down. Uma paciente acima de 37 anos tem uma porcentagem maior de ter uma criança sindrômica. Toda paciente pode evoluir com aborto espontâneo. Acima de 37 anos, aumenta mais a porcentagem de risco de aborto espontâneo. Toda gravidez pode evoluir com diabetes gestacional, com hipertensão, acima de 37 anos, aumenta mais. Então, o que acontece é que aumenta esse risco, aumenta essas porcentagens de complicações. Algum aconselhamento para a população TQI+, no quesito planejamento familiar? É, hoje em dia, eu tenho algumas amigas, melhores amigas são, aliás, homossexuais, e esse planejamento, por incrível que pareça, é muito mais complexo, tem que começar cada vez mais cedo, não é tão fácil para um casal homossexual, hoje em dia, que deseja ter filho, é bem mais complicado, porque parte do pressuposto, por exemplo, se forem duas mulheres e quiserem ter filho, existe até a possibilidade de pegar o óvulo de uma delas. Existe possibilidade de tentar unir o óvulo de uma delas com o espermatozoide para tentar fazer fecundação, depois escolher qual a mãe, quem será a mãe, quem será gerar, mãe seriam as duas, mas na verdade quem vai gerar o filho, quem vai, então é muito mais complexo. Então é a mesma coisa que eu falei, talvez não deixe para depois. Se você tem esse sonho, não precisa fazer na hora, mas pelo menos já pesquise, já se informe, saber já quem faz, quantos procedimentos, já vai começar a ter conhecimento. Nunca deixe para a última hora, porque realmente é bem mais complexo. Ainda é um pouco mais difícil conseguir esse planejamento familiar para o casal homoafetivo. Tá bem. Boa noite. Gostaria do uso do anticoncepcional a longo prazo, tipo 10 anos, pode ser feito sem causar infertilidade ou necessidade de tratamentos para engravidar quando a mulher decidir fazer isso? Isso, essa é uma pergunta importante, que às vezes nenhum método contraceptivo vai causar infertilidade, não causa. O que acontece é, cada vez mais cedo as pacientes estão começando a utilizar o anticoncepcional. Então, às vezes a paciente não quer engravidar e a gravidez está cada vez mais tardia. E aí, quando ela resolve engravidar, faz toda sua vida, estudos, faculdade, aí depois diz, agora eu quero engravidar. E ela tenta engravidar e não consegue. E na verdade, ela já deveria ter alguma alteração que causa uma certa infertilidade, que já existia bem antes, mas só agora que ela tentou engravidar, ela começou a perceber. E como ela tomou anticoncepcional esse período todo, aí sim que ela começa a pensar que talvez o fato de ter tomado anticoncepcional a deixou infértil. Mas não, nenhum estudo comprova que o uso de anticoncepcional, mesmo tempo prolongado, causa infertilidade. É comum pacientes que tomam de uso contínuo, não podem, tem paciente que fica esses 2, 3 anos sem menstruar, param de tomar a medicação e já tentam engravidar e vão ter dificuldades. Aí é normal isso acontecer. Imagina que quando ela estava tomando de uso contínuo, os seus ovários não estavam ovulando, tinha todo o processo fisiológico, eles até atrofiam, eles diminuem de tamanho. Então eles demoram para depois voltar a trabalhar por conta própria, porque até então, quando tinha o hormônio externo, eles ficaram meio que em repouso. Então o que que eu recomendo? Quem usa anticoncepcional de uso contínuo por longos períodos, primeiro volta a fazer a pausa entre as cartelas e depois para e tenta engravidar. Quem já usa fazendo pausa entre as cartelas, para e tenta engravidar. A gente considera infertilidade, começa a investigar uma possibilidade de infertilidade
apenas após um ano da parada do anticoncepcional. Então, seja qualquer método que você utilizar, seja pelo período que você utilizar, quando você para, se você não engravidar depois de um ano, a gente começa a investigar algumas causas de infertilidade que não necessariamente foram causadas por esse anticoncepcional. Já existiam antes, mas passam a ser investigadas agora. Tá. O Dil Mirena. Cortou sua voz. Não ouvi. Só vi o Dil Mirena, não ouvi mais nada. O Dil Mirena também diminui a libido? Deu para ouvir? Deu. Todo método contraceptivo tem esse efeito colateral de diminuição do libido. É importante, eu sempre explico, que diminuição do libido está muito relacionada à testosterona. Todo mundo já pensa logo em testosterona, mas esse é o último sintoma que acontece em diminuição do libido. Às vezes tem paciente que tem irritabilidade, tem sonolência, tipo, e às vezes ela já está com a testosterona bem diminuída. Então, esse é um efeito colateral que pode acontecer em pacientes que usam anticoncepcionais de longa duração, eu costumo dosar a testosterona assim, tanto antes como depois de longos períodos, a gente sempre vai dosando essa testosterona para ver se tem. Mas existe diminuição do libido, sim. É meio controverso, porque ao mesmo tempo que os estudos comprovam que o uso de um anticoncepcional ou de um método contraceptivo também pode estimular o libido, uma vez que a paciente se sente mais segura, tem gente que tem medo de relaxar ou evita relação sexual porque não quer engravidar. A partir do momento que você sabe que você está protegida, isso teoricamente estimula um pouco mais a relação sexual. Mas é também tem efeito ambíguo, aí já é hormonal, com uma diminuição leve de alguns hormônios e aí causa a diminuição do libido. Pode acontecer também com o DIU. Tem contraindicação de fazer o uso de pílula combinada de modo contínuo? Toda medicação tem que ter, vai depender muito de cada paciente, tem seus riscos, tem seus efeitos colaterais. Então, assim, contraindicação de uso contínuo, um paciente que não tem nenhuma alteração, nenhuma coagulopatia, nenhum risco de trombose, trombofilia, pode usar sem nenhum problema. Não há essa contraindicação para a menstruação. Pelo contrário, os estudos provam que até traz vantagens. Imagina que a paciente não vai mais sangrar todo mês, já diminui o risco de anemia, já não vai ter mais flutuações hormonais, não vai ter mais TPM, essas alterações. Então, assim, só vai trazer vantagens a curto e a longo prazo. Porque se você não menstrua, você está poupando os seus óvulos também. Então, já ficou comprovado, estudos recentes comprovam também, que pacientes que não menstruam, que têm um período maior de amenorreia, ou ausência da menstruação, por conta da medicação, elas acabam passando pelo climatério, pela transição, para a menopausa de uma maneira mais tranquila. Então, poupar os óvulos também ajuda a longo prazo, tanto abaixo, quanto recente, quanto a longo prazo ajuda também. Não existe uma contraindicação absoluta, depende muito de cada paciente. Entre suas pacientes, qual o perfil, principalmente em relação à idade, das mulheres que estão tentando engravidar? Você percebe a gestação tardia cada vez mais frequente entre as pacientes? É difícil, porque, como eu disse, a minha média de pacientes, geralmente são pacientes muito novos. Eu tenho uma tendência, durante muito tempo eu atendi, uns 4 anos da Unimed, meus pacientes, a média era tudo de 18, 23, 24, era por aí, era o máximo de pacientes. Eu não sei, talvez por recomendações, enfim. Então, fica mais difícil. Mas a gente percebe, sim, que tem aqui na região, eu tenho percebido um pouco mais de uma gravidez mais tardia. Tem muita paciente que me procura querendo tentar investigar aquela questão da infertilidade ou tentar melhorar a sua fertilidade. Então, tanto, eu sempre digo, eu falo fertilidade, infertilidade, eu sei que é uma posição casal infértil, não vou tratar só uma mulher. Então, sempre que a paciente me procura e quer engravidar, seja uma gravidez tardia, ou se for muito nova, eu digo, venha com seu marido, são os dois. Você não pode focar só em um e nem jogar a pressão numa pessoa só. A pressão vai sempre para os dois. Então, realmente, aqui eu tenho percebido, sim, uma gravidez um pouco mais tardia, paciente próximo dos 37, não tenho visto. Eu tenho uma paciente de 40, um pouco mais de 40 anos, que está querendo engravidar. E aí, realmente, nesse ponto, sempre tá um pouco, passou de 40 anos, é bem difícil. Eu acabo recomendando para ir para uma clínica de fertilidade, até porque para não perder tempo. Aliás, quando está próximo de 37, eu já me preocupo um pouco mais com isso. Porque a gente sabe que a idade também está relacionada com a fertilidade. Então, quanto maior a idade, mais difícil foi a gestação. E a questão que eu falei da idade celular. Quanto maior a idade, mais velha, mais antiga é essa célula. Então, quando está nesse momento de risco de 37 anos, ou chegando, passando próximo dos 40, geralmente o caminho para uma clínica de fertilidade, mais pela questão de tempo.
que realmente fica mais difícil a gente fazer, conseguir essa gravidez de forma fisiológica ou natural. Tá. Já está acabando, mas a partir de quando as meninas devem começar a fazer o preventivo? Com qual regularidade? O que a gente recomenda é que o preventivo seja iniciado um ano após o início da atividade sexual. Então, iniciou a atividade sexual, um ano depois já começa a fazer o seu exame preventivo. É um exame, o preventivo, o papanicolau, o copo citológico, ele é um exame que serve, como a gente, para prevenção. Então, assim, não existe um momento obrigatório. Não pode ser você que seja obrigado a fazer. A gente recomenda que seja feito uma vez ao ano, seja anual. Principalmente a pacientes jovens. Pacientes que já têm parceiro fixo, paciente casado, paciente mais velha, a gente pode até espaçar um pouco mais. Tem pacientes que faz a cada 2 anos, tem paciente que faz a cada 3 anos. Então, a evolução da medicina hoje em dia, o bom médico não tem que ver de maneira padrão, tem cada paciente com a sua individualidade. Então, mas do ponto de vista de jovem, a recomendação é uma vez ao ano. Não precisa fazer de 6 em 6 meses, já é demais. A gente repete em 6 meses, se tiver alguma alteração no seu preventivo, tem alteração, algumas alterações, a gente repete em 6 meses para ver se vai evoluir satisfatoriamente ou não. Mas o ideal, uma vez ao ano. Tá. Mulheres que menstruam mais cedo terão menopausa mais cedo? Isso. A gente tem que entender que a vida da mulher, a vida hormonal, é como se fosse um ciclo. Então, quanto mais cedo inicia esse ciclo, mais cedo você termina esse ciclo, vai fechar. Se você parar para ver, se a gente for observar, o início do ciclo menstrual, ele é irregular, ele causa dor, ele causa desconforto, ele às vezes vem aumentado, às vezes não vem, ele fica bem bagunçado, bem irregular. Depois a paciente atinge a maturidade hormonal, depois ela começa a regular o ciclo, e o final da menstruação vai ser bem parecido, vai ficar irregular, vai ficar bagunçado, até que para de novo, aí fecha o ciclo. Então, sem menstruação, menstruação bagunçada, regulariza. Depois bagunça de novo, depois para a menstruação de novo. E fecha esse ciclo. Quanto mais cedo você iniciar o ciclo, mais cedo você vai atingir a sua menopausa. No uso do anticoncepcional contínuo, é possível acontecer escapes com duração de vários dias? É possível acontecer escapes. Quando a gente fala duração da doença, também pode acontecer. Às vezes a dose hormonal é muito baixa. Então, geralmente, os anticoncepcionais de uso contínuo, existem alguns que já foram feitos especificamente para esse tipo de uso contínuo. Vai depender muito da quantidade de estrogênio que tem em cada comprimido. Quando eu tenho um paciente que apresenta sangramento de escape com uso contínuo, eu procuro sempre manter o mesmo princípio ativo, mas eu aumento a dose de algum hormônio. Geralmente, a gente pode aumentar um pouquinho de estrogênio e pode segurar um pouco mais. Paciente jovem é comum, mais comum, escape. É mais difícil de controlar isso porque vocês têm muito mais hormônios. E a gente tem que entender que até a alimentação influencia. Então, existem alimentos que possuem o que a gente chama de fitoestrogênios. Tem pacientes que consomem muito esses alimentos na dieta, tem paciente vegano, tem paciente vegetariano, tem paciente com muita soja, derivados da soja. Esses pacientes vão ter um risco maior de ter sangramento de escape. Então, a dieta influencia também nesse sangramento. Mas, basicamente, o que a gente faz é tentar aumentar um pouquinho a dose. Por que o antibiótico corta o efeito só do anticoncepcional? Não são todos antibióticos que cortam, alguns cortam. Eu confesso que eu não vou saber explicar a fisiologia do processo, por que que ocorre, mas não são todos, geralmente são os antibióticos um pouco mais complexos, depende muito, é difícil explicar. Realmente, a fisiologia em si, não, isso não é comigo. Não cheguei a tão profundidade desse processo. Mas, assim, a maioria dos antibióticos mais comuns e a maioria dos anticoncepcionais mais comuns não vão ter problema com o seu uso, tá? Pode ficar tranquilo. Os efeitos colaterais da pílula do dia seguinte tendem a diminuir, sumir, pois e quanto tempo? Mas assim, a pílula do dia seguinte, eu não cheguei a comentar, mas é um método contraceptivo importante, funciona, tem que ser utilizado sim, se você estiver nesse período de emergência, então é um método emergencial, não quer engravidar, aconteceu algum transtorno na relação, use, não tem que se ficar com medo ou vergonha, use o método contraceptivo, ele funciona assim. A questão é que é uma dose hormonal muito grande, isso vai bagunçar o teu ciclo menstrual, os hormônios ficam meio bagunçados, demora para regularizar, é difícil, mais uma vez, definir prazos. Eu não trabalho com prazos, eu não sou da exatas, eu sou da, então é difícil a gente tratar com prazos, porque vai depender muito da dieta, da ansiedade, do estresse. Tem paciente que toma pílula no dia seguinte,
e ainda acha que está grávida, ou ainda acha que pode estar grávida. E só o fato de você pensar que está grávida já não desce a menstruação. Você vê como a cabeça de vocês tem um poder grande. Meu paciente, eu tenho um paciente que faz exame, vê que não está grávida, ela acha que está grávida, não desce a menstruação, a gente tenta fazer de tudo. Eu tive uma paciente que chegou a fazer 3 beta-HCG, que é o teste da BID, 3 eram negativos e ela achava que estava grávida. Depois teve um momento que ela falou assim, doutor, se eu estiver grávida, eu estou começando a aceitar a ideia, eu acho que vai ser bom essa gravidez. E a partir do momento que ela aceitou a ideia, desceu a menstruação. Então você vê como a cabeça de vocês funciona. Enquanto ela estava tensa, achando que poderia estar grávida, não descia. Quando ela aceitou, desceu a menstruação. Então é difícil a gente definir. Quem toma a pílula do seguinte, sempre fica com aquele medo. Será que ela vai funcionar? Será que ela não vai? Então isso influencia muito nessa regularidade hormonal do ciclo menstrual depois da pílula do seguinte. Qual é o método da tabelinha? Método da tabelinha. Então, eu expliquei lá no início, método da tabelinha é um método que tem uma antigamente funcionava muito melhor, tinha uma eficácia muito melhor, porque antigamente o ciclo menstrual era mais regular. Hoje em dia, eu sempre digo, você vai comer um peito de frango achando que está comida saudável, você não sabe de tanto hormônio que tem esse frango. Os frangos estão cada vez mais fortes, mais musculosos. Então, tem hormônio, tudo que você come tem hormônio. Então, é muito difícil regular o ciclo menstrual hoje em dia. E é muito difícil você se basear só com a tabelinha, porque muitas coisas podem influenciar nessa regularidade do ciclo. Então, o método da tabelinha consiste, basicamente, em evitar ter relações sexuais quando a paciente estiver no período fértil. Período fértil é aquele período que a gente estipulou mais ou menos 3 dias antes ou 3 dias depois que ocorre a ovulação. Daí é importante você conhecer bem o seu ciclo, conversar com o seu médico, fazer um estudo, pede para ele, pergunta, calcula, hoje em dia tem aplicativos, mas é importante você entender quando que você vai estar ovulando e aí evita ter relação sexual no período fértil. Basicamente, esse é o método da tabelinha. A última pergunta. Pensando em muitos anos de utilização de anticoncepcional, é normal não menstruar na pausa do anticoncepcional ou é motivo para pensar em trocar de medicação? Não, essa é uma pergunta importante, porque tem pacientes que fazem essa pergunta. Se eu usar muito tempo mesmo anticoncepcional, eu devo mudar? Teoricamente, não. Se o teu organismo estiver adaptado, se tiver atingido o objetivo, seja parar a menstruação ou regular a menstruação, estiver tudo bem, você pode usar vários anos. O ideal até não está mudando de anticoncepcional, porque sempre que você muda, você vai pegar, pode ter novos efeitos colaterais. Então, você precisa ter essa mudança. Acontece que esse uso prolongado, o mesmo princípio ativo, pode, eventualmente, algumas pacientes fazer algumas alterações e aí, esse realmente escape, a gente acaba tendo que modificar. Eu não sou adepto de mudar anticoncepcional. Claro que todo médico tem seus, eu costumo dizer que tem seus anticoncepcionais de preferência, tem os preferidos. Mas eu não passo o que eu quero, eu sempre vejo o que a paciente está usando, eu só altero ou só mudo se realmente já tiver alguns efeitos colaterais diferentes. E com o tempo longo, alguns pacientes têm. Não esqueça, tem paciente que usa 10 anos mesmo contraceptivo. Em 10 anos, essa paciente já mudou tanto. Basta você ver as fotos dela de 10 anos, tá? Não pode dizer se a paciente mudou. Às vezes é outra paciente. Seja só, não só a questão psicológica, mas fisiológica, ganho de peso, dieta. Você não é a mesma pessoa de 10 anos atrás. Então, isso vale, aliás, para qualquer medicamento. Eu converso muito com as minhas pacientes que são mais idosas, que o médico passou lá um remédio para pressão para ela quando ela tinha uns 50 anos, ela está com 80, então o mesmo remédio na mesma dose. Tudo muda, a gente vai mudando. Então, os hormônios mudam também, a massa corporal influencia muito na questão hormonal. Então, sempre reavaliar. Quem usa anticoncepcional durante longos períodos, é bom sim fazer uma reavaliação. Então, era isso. Acho que acabaram as perguntas. Deixa eu dar uma olhada se não veio mais nenhuma. Não. Então, qualquer coisa adiciona lá no Instagram. Tá. Pode deixar. Quer Instagram, deixar o teu Instagram aí para as pessoas? Agora está como arroba doutor Antônio Orestes. Então, entra por lá, faz pergunta e fico respondendo o dia todo. É a minha diversão. Tá bom. Então, muito obrigada. A gente agradece de coração mesmo. E desculpa lá no início por toda a demora. Obrigada pela compreensão, é de verdade mesmo. Foi muito explicativa. Muito obrigada. Obrigado, eu que agradeço o convite. Então é isso. É isso mesmo, live até se adaptar é bem complicado, mas obrigado. Qualquer coisa eu estou por aqui. Tá bem, obrigada por aceitar o convite. Nada, tchau. Tchau.